Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui do site GFX Total. Meu nome é Daniel Caspari e agora nós vamos prosseguir com a aula do palhacinho da caixinha de surpresa. Na primeira aula nós aprendemos a fazer a cabeça do nosso personagem, claro que ela ainda não está definida, mas já é uma base para a cabeça do nosso personagem. E nessa aula nós vamos prosseguir fazendo o corpinho, as mãozinhas e também mais alguns detalhes desse personagem. Então vamos começar aqui pelo corpinho. Vocês podem olhar aqui na referência e vão perceber que o corpinho nada mais é do que um cilindro. Então vamos fazer aqui um cilindro simples. Vamos pegar aqui um objeto primitivo do tipo cilindro. Criamos ele aqui bem no meio do nosso grid. Vou tirar os segmentos e vamos colocar com 8 divisões inicialmente. Eu gosto de trabalhar com malha low poly porque é mais fácil de deformar. Então, como vocês podem notar, fica bem mais simples. Agora posicionamos essa malha lá perto do nosso personagem, convertemos como de table poly e vamos fazer as alterações aqui sobre os polígonos. Então já pego aqui essa superfície, reduzo o escalonamento para simular aqui como se fosse o pescoço do personagem. Vou deixar mais ou menos nessa posição aqui também. Vou jogar isso aqui um pouquinho para trás, acredito que aqui já esteja melhor. Reduzimos um pouquinho a largura, tá, para ficar mais ovalado. Deletamos essa superfície e agora selecionamos essa borda. Uma vez feito isso, eu posso pressionar o botão Shift e puxar aqui na direção Z para baixo. Trabalhamos o escalonamento para deixar um pouquinho maior. Eu vou ajustando aqui conforme eu vou criando o corpo do personagem. Vejo que lá na nossa referência eu tenho um tamanho um pouquinho maior, então volto aqui na seleção e vou ajustando aos poucos. Então aqui eu vou deixar um pouquinho menor. Aqui também fazemos com que fique um pouquinho menor e aos poucos nós vamos ajustando aqui o nosso personagem. Aqui eu vou selecionar todos esses polígonos, vou deixar aqui mais estreito também. Acho que aqui está ótimo. Posso fazer aqui a continuação do corpinho só para finalizar. Então fazemos aqui como se fosse a barriguinha do personagem, né? A parte da frente aqui. Perfeito. Essa parte de cima aqui eu posso removê-la inicialmente. Nós não precisamos desse buraco aqui, já que nós vamos colocar essa fita aqui em volta do pescoço, então ela não vai mostrar que aqui tem um buraco aqui abaixo ou acima do corpo. Então vamos deixar dessa forma aqui. Eu acredito que aqui esteja bom, tá? Também dá para fazer uma ligação poligonal, se vocês quiserem. Inclusive, eu posso já fazer aqui aproveitando a deixa. Vamos fazer aqui um e-test. Vamos atachar o corpo aqui. Vamos excluir esses polígonos, lembrando que aqui nós estamos com o Soft Selection ativado, então vamos desativar. Removemos essa base, selecionamos as duas bordas e aplicamos agora o Bride. Ele vai unir então essas duas bordas aqui, fazendo uma ponte. Vejam aí que temos o pescoço do nosso personagem junto ao corpo. Aqui eu posso deixar como está por enquanto. Vamos passar agora para os braços do personagem, mesmo procedimento. Pego aqui um cilindro, pode ser um cilindro simples. Alinhamos esse cilindro lá no nosso personagem com a ferramenta Align. Então, alinhamos ele aqui bem ao centro da cabeça. Vou colocar aqui do lado esse cilindro, representando o bracinho do personagem. Aumentamos aqui o escalonamento. Vou deixar um pouco mais distante. E agora eu vou converter como de table poly. Uma vez feito isso, vamos remover aqui, ou pode reduzir aqui para começar esse polígono, essa superfície. Vou deixar um pouquinho mais para frente também, já que os braços geralmente eles são um pouquinho recuados para a frente. Aqui está bom. Vou descer um pouquinho aqui essa superfície também, mais uma vez aqui. E agora eu tenho que unir esse braço ao corpo do nosso personagem. Eu posso fazer nessa etapa aqui, acredito que aqui já dê para fazer. Vamos só descer aqui um pouquinho primeiro. Vou aumentar o escalonamento. Descemos essa linha aqui também, um pouquinho mais. Faço mais um ring e um connect e aumentamos o escalonamento. Depois de feito todos esses passos, eu posso remover toda essa superfície aqui através desse pontinho de vértice. Juntamos o nosso objeto através de um e-test. Vamos atachar aqui os dois modelos. E agora selecionamos as bordas dos dois objetos. Aqui no caso ainda não tem borda, então vamos remover esse polígono, agora sim. E com essas duas bordas aplicamos o Bride. Daniel, eu mais uma vez eu não estou entendendo nada disso que você está fazendo. Eu estou perdido nessa aula. Como que eu faço? Lá no nosso site nós temos uma videoaula bem simplificada ensinando passo a passo para que você aprenda a utilizar o 3ds Max. Então dê uma olhada lá, vou deixar o link aqui abaixo na descrição para que você não fique boiando, tá bom?
Então vamos lá, continuando aqui no nosso modelo, vou aplicar agora um modificador chamado Symmetry mais uma vez. Então vamos lá, no Modify List, selecionamos o Symmetry e agora temos a simetria aqui do nosso personagem. Se ficar muito grande ou muito pequeno, você pode já voltar aqui na base do personagem e já fazer as devidas alterações. Por exemplo, aqui eu vou selecionar essa parte de baixo, vou aumentar um pouquinho aqui, a parte da barriga, a parte das costas vou deixar menor também. Vou recuar um pouquinho mais aqui. Aqui está bom. Aplicamos a simetria mais uma vez e vejam que o nosso personagem ele começa a tomar forma. Isso aqui seria a base inicial dele, mas já está bom, tá? Aqui no braço também, aproveitando a simetria, eu vou fazer a seleção. Vamos fazer um connect. Vou puxar um pouquinho para trás aqui e vou rotacionar, só para que ele fique mais arredondado nesse ponto aqui. No final aqui da mãozinha do personagem, observem que lá no desenho nós temos um franzido aqui na roupa. Então vou fazer esse mesmo franzido aqui nessa mãozinha. Para isso, eu vou selecionar esse polígono, vamos excluir. Vou pegar aqui essas duas pontas, ou vou saltar na verdade algumas pontas aqui. Vou pegar essas quatro pontas aqui. Vamos puxar e vamos escalonar para que elas fiquem maiores. Vejam aí que escalonamos. E agora eu vou distanciar daqui da ferramenta de transformação, tá? O escalonamento. Então veja que ela vai distanciar. Vou reduzir novamente o escalonamento. Então, reduzo aqui mais uma vez para gerar um franzido. Mais uma vez selecionamos as quatro edges, puxamos na direção X aqui, mais ou menos aqui está bom. Fazemos o escalonamento. Então pego aqui a ferramenta de escalonamento, deixamos o eixo central, aumentamos o escalonamento e reduzimos a ponta aqui através do escalonamento local. Então, vou deixar aqui um pouquinho menor. Isso aqui vai gerar aquele franzido, tá? Lá na roupinha do personagem. Aqui já está bom. Bom, feito isso, eu vou aplicar agora a simetria. Veja que ele já franziu aqui a roupinha do personagem, né? Na ponta. Vou deixar essa parte de baixo aqui um pouquinho maior. Neste momento aqui é muito importante já fazer todas as correções necessárias para que o personagem ele fique melhor, tá? Mais distribuída a topologia dele. Aqui eu acredito que já esteja bom. Agora sim, aplicamos a simetria mais uma vez, ok? Vamos converter como Editable Poly. Vamos aplicar o modificador Shell. O modificador Shell ele cria uma malha interna. Então vamos lá no Shell. Aqui no Shell eu vou deixar com o valor Inner Amalf para ele criar para dentro. E agora eu vou utilizar uma técnica aqui. Eu vou selecionar a parte de dentro, ou Inner Faces. Vamos selecionar toda essa área de dentro do personagem. Convertemos como Editable Poly. Selecionamos os polígonos. E observem que eles já vão estar selecionados aqui por dentro. Agora eu tiro a seleção aqui das mãozinhas do personagem e deleto todo o restante, toda a parte interna do personagem. E assim, nós vamos perceber que aqui nas mãozinhas elas vão começar a entrar como se fosse um tecido. Quando nós aplicarmos o modificador Turbo Smooth lá na frente, já vou mostrar para vocês o resultado, ele vai fazer esse efeito aqui para nós, tá? Já vai franzir aqui a roupa para a gente. Por enquanto, eu vou deixar sem o Turbo Smooth, porque eu quero fazer mais algumas alterações. Bom, a mãozinha do personagem agora também é bem simples. Vamos começar aqui com um box. Vou fazer um box simples agora. Vou começar aqui pela base para ficar mais fácil de se entender. Vou botar um F4 e uma cor escura. Vou pegar aqui um roxo. Aqui está bom. Nesse box eu vou fazer aqui algumas divisões. Vou começar aqui com, pode ser aqui quatro divisões ou três divisões. Quatro está bom. Vou colocar mais uma divisão aqui na lateral. Aqui também está bom. Convertemos como Editable Poly. Ok. O próximo passo agora é fazer aqui uma pequena deformação. Então vou aumentar essa área aqui. Selecionamos esses pontinhos de vértice, subimos um pouquinho na direção Z. Tiro aqui a seleção das bordas ou dos cantos, subimos mais um pouquinho. E o que eu quero fazer aqui é com que esse objeto ele se pareça um pouco mais com a mão, tá? Aqui nessa parte vai sair o dedão do personagem, seria essa ponta aqui. Dedão nós temos aqui nessa imagem. Então posso fazer aqui como se fosse o dedão, vou selecionar essas duas áreas, fazemos um extrude, reduzimos o escalonamento, puxamos aqui para frente. Veja que ele já vai formar aqui mais ou menos como se fosse um dedão. Ainda não tem resolução, mas já mostra um pouquinho como que está ficando. Vamos deixar aqui um pouquinho para frente também. Ok?
Mais uma vez, eu vou aplicar aqui um make planar nessa área para deixar bem plano essa seleção, ok? Já vou fazer aqui algumas alterações também para ficar mais arredondado possível. Então, que eu já mexo um pouquinho nos pontinhos de vértice, descer aqui e subir até ficar mais alinhado com a forma que nós queremos. Aqui já está bem próximo também, perfeito. Aqui eu vou puxar um pouquinho para baixo também, ok? Selecionamos os polígonos, fazemos mais um make planar. Após fazer isso, eu vou fazer mais um extrude para fazer aqui a ponta do dedão do nosso bonequinho. Então, vamos fazer aqui como se fosse a ponta do dedão. Aqui já está aparecendo uma pontinha, vou deixar dessa forma aqui. Lá na nossa ferramenta do Graphite Modeling, vocês se recordam, nós temos o Shift. Então, com o Shift eu posso até controlar aqui para ficar melhor. Então, vejo que já ajuda mais uma vez aí a definir essa ponta aqui melhor. Aqui já está mais parecido com o dedão. E para finalizar, eu faço a ponta. Então, fazemos aqui mais um Extrude. Vamos fazer aqui o alinhamento. Aqui está bom. E o dedão do personagem já está pronto também. Vou puxar essa edge aqui para que ela fique mais arredondada, só para se parecer aqui com a ponta do dedão. Nos dedos do personagem não é diferente, tá? Nós vamos fazer aqui algo bem parecido, só que eu vou começar puxando esses polígonos aqui para frente para criar uma curva. Então aqui vocês vão perceber, nós vamos fazer aqui uma leve curva como se fosse uma mão humana mesmo. Então começo aqui pelo dedo indicador, vamos fazer um extrude. Aqui eu já vou fazer uma pequena curva desse dedo também. Então já faço aqui mais um extrude. Movimento ele para baixo e rotaciono aqui com o meu ângulo de vista, certo? Fiz aqui o primeiro dedo. Observe que lá no nosso personagem os dedos eles são bem pequenos. Então eu quero fazer algo bem semelhante ao que nós temos. Vou retornar aqui, vou deixar aqui mais próximos. Damos um grow. Retornamos mais um pouquinho. E vejo que o dedinho agora ele ficou bem pequeno. Vou fazer a extração desse dedo aqui agora. Então, através de um Detach, vou marcar a opção Detach Has Clone para poder clonar esse dedo. E com esse dedo clonado, está aqui do lado, vamos ver ele aqui. Vou selecionar o elemento dele. Vamos posicionar esse elemento aqui do lado. E mais uma vez agora eu vou copiar esse dedo aqui para os lados também. Então vamos copiar aqui o elemento pressionando o botão Shift. Ok, reduzimos o tamanho do último, que seria o dedinho. Vou deixar menor. Esse aqui um pouquinho menor. E esse aqui um pouquinho maior, tá? Vamos posicionar aqui melhor. Ok. Então a mãozinha aqui já está praticamente pronta. Aqui eu vou só fechar ela um pouquinho também, para que ela fique mais interessante. Vamos fechar um pouquinho o ângulo da mão aqui. Perfeito. Depois de feito isso, vamos juntar aqui todas essas peças. Botão e teste, atachamos aqui todas as peças. Vamos remover essa parte de dentro aqui do polígono. Agora eu vou pegar essas duas edges aqui, vou unir com essas outras duas edges aqui através de um bridge, uma ponte. No caso aqui eu tenho que unir uma por uma para funcionar. Vamos fazer aqui o bridge, perfeito. Aqui eu faço mais uma vez, vamos unir essas duas pontas através do bridge, mais uma vez. E fazemos aqui essa última ponta aqui. Para ficar mais fácil, eu vou fazer a união de borda com borda, que aí já fecha essa parte aqui. Vamos selecionar aqui as duas bordas, fazemos um bridge e ele vai unir o dedinho certinho. Essa ponta aqui eu vou remover através do Ctrl Remove. Ele vai fazer aqui o dedinho. Mesmo procedimento, nós vamos selecionar aqui e vamos ajustar para que fique melhor, né? Fique mais distribuído. Vejam aí que já ficou melhor. Aqui também eu vou fazer o mesmo procedimento. Eu acho que aqui eu posso utilizar até o Target Weld. Nós temos aqui o Target Weld para poder unir os pontos de vértice. Dessa forma fica um pouquinho mais fácil aqui de resolver o nosso problema. Então estou unindo todos os pontinhos de vértice que estão separados aqui. E aqui a mãozinha do personagem já está praticamente pronta. Por fim, eu só vou ajustar aqui para ficar melhor. Então vamos pegar a ferramenta mais uma vez, ferramenta Shift, e vou ajustar esses pontos aqui para que fiquem mais distribuídos. Então pego aqui o dedinho do personagem, pegamos o dedo indicador,
E aqui eu vou ajustando os pontinhos de vértices para que eles fiquem mais orgânicos aqui com a mãozinha do personagem. Vejo que já melhorou bastante. Aqui eu também vou fazer algumas alterações. Perfeito. E agora temos a mãozinha do personagem já para colocar lá no nosso modelo. Aqui eu vou fazer mais uma extrusão só para fechar essa área. Eu vou fazer aqui um extrude. Perfeito. Deletamos essa borda. Aqui eu vou puxar um pouquinho mais para o fundo. Vamos posicionar essa mãozinha lá no local. Então agora eu posso rotacionar essa mão. Posso deixar mais ou menos nessa posição aqui. Vamos lá na vista front. E agora posicionamos a mão no local. Vejam que a mãozinha do personagem ela já foi aqui então inserida aqui na roupinha. De uma forma fácil e rápida, como vocês podem ver. Vou deixar a mão separada aqui, por enquanto não vou unir a mão no corpinho. Vou deixar ela somente aqui do lado, só para a gente poder perceber esse modelo aparecendo. Aqui para mim está bom, tá? Deixamos a mãozinha aqui do lado. Vou deixar um pouquinho maior aqui. Inclusive eu vou utilizar a ferramenta Shift mais uma vez para ajustar aqui os dedinhos. Ok, a mãozinha vai ficar um pouquinho mais gordinha, mas não tem problema. Aqui está bom. E agora vamos só centralizar o ponto pivô dessa mão para que eu possa copiar ela para o outro lado. Vocês se recordam que lá no início nós criamos a cabeça bem no centro do grid. Então o que eu vou fazer aqui é acessar a minha aba Hierarquia, Effect Pivot Only, e vou centralizar aqui a posição X e Y para que o ponto pivô fique centralizado. Aqui no Z também eu posso centralizar, mas não vai adiantar muita coisa. E por fim, eu vou criar uma cópia aqui em espelho. Então criamos uma cópia, clicamos em OK e atachamos os dois modelos, o primeiro ao segundo. E vejam aí que a mãozinha do personagem também foi criada. Próximo passo agora é a caixa. Então a caixa é bem simples, nós já sabemos aqui que nós temos o box, né? Então vamos criar aqui do tipo cube ou um cubo. Criamos o box aqui bem no centro da nossa cena. Vou colocá-lo aqui alinhado no X, Y e Z. Vamos colocar aqui em zero. Então tenho que selecionar aqui o meu modelo. Vamos marcar aqui a posição do view em zero absoluto. Ok. Feito isso, vamos reduzir aqui o tamanho dessa caixa. Posso fazer através do escalonamento mesmo. Vou deixar o palhacinho aqui bem em frente para a gente poder ver mais ou menos a proporção. Aqui está bom. E agora sim eu começo a modelar sobre essa caixa. Então convertemos como de Table Poly. Selecionamos as edges e fazemos um connect. Movimentamos para cima para poder criar essa tampa. Aqui no desenho nós temos duas divisões na tampa. Tem essa parte de baixo e a parte de cima. Então vou deixar aqui essa conexão representando a parte de cima. Vou fazer aqui, deixar um pouquinho maior, para que ela fique mais uma caixa mesmo. Faço aqui uma divisão aqui abaixo só para marcar. Perfeito. E agora eu vou separar essas duas superfícies. Vamos dar aqui um detach. Então vou fazer aqui um detach. Separei aqui essas duas superfícies através do detach. Vamos posicionar o ponto pivô nesse cantinho aqui. Então vou vir aqui em Hierarquia, Effect Pivot Only mais uma vez e vou posicionar nesse cantinho. Para facilitar, eu vou ativar aqui a nossa ferramenta Snap Toggle e ela já está marcada aqui como vértex. Então significa que nós vamos travar aqui nos pontinhos de vértex. Travei no pontinho de vértex, a partir de agora eu posso sair da hierarquia e quando eu rotacionar a tampa dessa caixa, vocês vão ver aqui que ela vai rotacionar perfeitamente, abrindo e fechando. Para finalizar essa caixa, eu vou aplicar aqui o Shell, ferramenta Shell. Vamos ver aqui como que vai ficar o Shell nas duas partes. Ok, vamos abrir essa tampa e aqui nós temos o Shell já aplicando nas duas partes, a parte de dentro da tampa e da caixa também. Aqui a marcação já está. Vou desmarcar a opção Select Interfaces nas duas partes aqui da caixa. Essa rotação aqui eu vou voltar para zero para deixar a caixa aqui em cima novamente. Vou trocar a cor do modelo só para não confundir. Então nós temos o modelo de baixo e o modelo de cima, representando a caixa e a tampa. Para fechar esse modelo, vou abrir a tampa aqui, vou deixar igual lá na nossa referência. Vou deixar um pouquinho maior, está bom. Essa caixa aqui eu também vou deixar um pouquinho maior porque o nosso modelo, proporcionalmente falando, ele está bem maior, então fica difícil fazer uma animação
perfeita deste modo. Então, inclusive, eu posso até selecionar aqui o modelo e reduzir o tamanho do modelo. Vou deixar ele um pouquinho menor, perfeito. A caixa, vou deixar um pouquinho maior. E a intenção aqui é fazer com que esse modelo caiba dentro dessa caixa. Vejo que ele já está aqui quase que à conta. Então, vou deixar aqui nesse tamanho mesmo. E agora, para finalizar, vamos criar a mola. A mola nós vamos criar aqui dentro do painel Create, Shape, e vamos procurar aqui dentro de Splines o botão chamado Helix. Aqui na Helix, eu vou criar aqui a primeira mola para vocês verem. Vamos deixar aqui nessa altura mais ou menos. Vou habilitar a opção Enable in Render e Enable in Viewport. Então temos aqui o efeito da mola. Temos a espessura dentro do parâmetro Thickness. Eu vou deixar essa mola mais espessa aqui. Inclusive, eu vou habilitar aqui dentro do painel Modify, só para a gente ter acesso aqui às propriedades dessa mola. Agora sim, deixa eu ver por que ela não está alterando. Agora sim, eu marquei sem querer a opção Use Viewport Settings. Então vamos deixar aqui desmarcado. Aumenta aqui o tamanho da grossura ou espessura da mola. O número de voltas aqui eu posso definir uma quantidade maior por enquanto. Vou deixar aqui mais ou menos umas 5 voltas. 5 voltas no sentido horário, que está aqui embaixo, sentido anti-horário e o horário. E eu tenho como alterar também os parâmetros dela através do Radius 1 e o Radius 2. Conforme nós vemos aqui na nossa imagem, nós temos algo mais ou menos parecido com isso aqui. Vou deixar aqui um pouquinho maior, seria mais ou menos o que nós temos ali na nossa imagem. Aqui eu vou só reduzir o tamanho dela para que ela caiba lá dentro da caixa. Vou deixar ela alinhada agora junto com a caixa, vou deixar bem no meio. Vamos reduzir o tamanho dela agora, deixamos menor para que ela acompanhe o tamanho do nosso personagem. E a altura dessa mola também eu vou deixar aqui dentro do personagem, tá? Só para a gente poder situar aqui a proporção. Vamos ver como que está ficando agora o resultado. Aqui temos a parte da modelagem do nosso personagem. Falta somente aqui esse detalhe aqui no pescoço do personagem, que seria esse tecido franzido. Para a gente poder fazer esse tecido aqui é relativamente fácil. Vou começar com um cilindro. Vamos criar um cilindro simples. Convertemos esse cilindro como Editable Poly. Vou extrair aqui, eu vou excluir primeiro essa superfície. Extraímos um dos lados através do Detach. Vou fazer aqui um Detach Elements, ou separamos o elemento. Jogamos esse elemento aqui para o lado utilizando a ferramenta Snap, tá? O atalho é o botão S. O Snap ainda está como Vertex. Agora eu vou travar aqui certinho. Descemos aqui em direção ao eixo Y sem o Snap agora, vou desabilitar. Vamos descer aqui agora. Acredito que aqui já esteja melhor. Fazemos a união através do Bride. Fazemos aqui a união dessas linhas. Vejo que as linhas estão invertidas porque a superfície também está invertida. Então fazemos um flip na superfície. Agora sim, fazemos mais um Bride, uma ponte. Perfeito. E para finalizar, vamos continuar esse objeto aqui. Eu vou juntá-lo. O que acontece aqui é que não dá continuidade nesse efeito. Então vou aplicar aqui a simetria mais uma vez. Tenho que fazer aqui uma espécie de continuação. Fazemos a symmetry. Ok? Convertemos como Editable Poly. Excluímos essas duas laterais e agora copiamos esse objeto utilizando o nosso snap, que seria o travamento em pontos de vertex, que está definido aqui dentro do Snap Settings. Então, fazemos aqui a cópia, pressionando o botão Shift e travamos aqui no ponto exato. Depois de feito isso, eu vou definir a quantidade de cópias que eu quero. Vou colocar aqui mais ou menos 20 cópias, eu acho que 20 cópias seria bom, apesar que no desenho aqui nós temos um franzido bem intenso. Vou colocar 28 cópias, então vamos aumentar um pouquinho e veja que vai criar aqui 28 cópias para a gente. Antes de dar prosseguimento, eu vou salvar esse projeto, vamos salvar aqui o arquivo. Agora sim eu vou juntar todas essas cópias, isolando através do modo isolado. Fazemos aqui um itet list, selecionando toda a lista dos nossos objetos. Vou pegar aqui todos esses cilindros. Vejo que juntamos. E agora eu tenho que juntar também os pontinhos de vértex, porque eles estão separados. Como podemos ver aqui, todos eles estão separados. Para poder juntar, eu posso selecionar todos os objetos
e simplesmente clicar aqui em Weld, e ele vai soldar os pontinhos que estiverem mais próximos. Para fechar esse modelo, vamos vir aqui no nosso painel Modify Listing, selecionamos o modificador do tipo Bend para poder entortar os objetos. Vou girar aqui um ângulo de 360 graus. Antes de concluir esse ângulo, já vamos definir a direção. Temos X, Y ou Z, no nosso caso aqui o X ele atende. Colocamos o ângulo de 360 graus. Vou colocar aqui o ângulo exato, tá? E agora eu posso simplesmente converter como editei Table Poly e fazer o Weld mais uma vez, soldando aqui todos esses pontinhos. Veja aí que todos foram soldados. Aqui no centro eu vou selecionar essa borda, vou puxar ela para dentro. Vamos aumentar essa borda de fora. Ele vai fazer aqui mais ou menos o mesmo franzido que nós vimos lá no nosso modelo. Vamos posicionar agora esse ponto central bem no meio do objeto. Vou vir aqui em Hierarquia, Effects Pivot Only, Center to Objects, e ele vai centralizar. E para fechar agora, podemos sair do isolamento mais uma vez. Rotacionamos o nosso modelo 90 graus aproximadamente, nesse ponto não precisa ser exato, e vamos posicionar lá próximo da cabeça. Então, com a ferramenta de alinhamento, eu já faço esse posicionamento. Vamos colocar mais ou menos aqui no pescoço do nosso personagem. Aqui está bom. Reduzimos o escalonamento no eixo local, para que ele fique um pouquinho menor, ok? E para que fique um pouquinho mais orgânico também, eu vou utilizar a nossa ferramenta Freeform mais uma vez. Vamos lá na ferramenta. Antes disso, eu tenho que converter como editei Table Poly, para confirmar aqui as alterações. Agora sim, com Shift, vou aumentar o Shift um pouquinho mais. E vamos fazer aqui uma deformação, para que ele fique bem mais orgânico aqui em volta do pescoço do nosso personagem. Então, aqui ele tem que subir um pouquinho por causa do ombro. E aqui ele tem que descer por causa das costas do personagem. Eu vou deixar um pouco mais de lado. Aqui no ombro, vamos subir um pouquinho mais. Mais uma vez, aqui ele desce novamente. Então, aqui já ficou mais orgânico. Vejo que já está bem mais distribuído. Vamos passar a ferramenta Relax também. Fazer um relaxamento aqui da superfície. Aqui está bom. E para finalizar, vamos aplicar o nosso modificador Shell. Vamos lá em Shell mais uma vez. Aplicamos o modificador. E aqui ele vai gerar essa segunda superfície aqui para a gente, tá? Vamos só fechar aqui o modelo. Posso converter como editei Table Poly. E a parte de modelagem está pronta. Bom, na próxima videoaula nós vamos falar sobre a texturização, incluindo o mapeamento do personagem. E numa próxima etapa nós vamos finalizar com a parte de animação do nosso bonequinho. Se você gostou dessa videoaula, já aproveita para se inscrever no nosso canal, ativar as notificações e também deixar aquela força através do seu like. Eu deixo um grande abraço a todos e aguardo vocês na continuação dessa videoaula. Thank you.